dança no almoço. Vamos lembrar todas as crianças, adolescentes e jovens, famílias e casais, idosos e doentes, todos os imigrantes também das nossas paróquias. Não tenhais medo. Venho dar-vos uma grande notícia que será motivo de grande alegria para todos vós. Hoje, na cidade de David, nasceu o Salvador, que é o Cristo Senhor. Seus desígnios amorosos.
Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Seguirá de sinal. Encontrareis um menino recém-nascido, envolto em panos e deitado numa manjedoura. Imediatamente juntou-se ao anjo uma multidão do exército celeste que louvava a Deus, dizendo: Glória a Deus das alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Um feliz Natal. E esses beijinhos e abraços, será que são verdadeiros? Será que a meio de um beijo e de um abraço não há uma vontade de tirar, arrancar a bochecha do vizinho? É que às vezes... Ah, Feliz Natal! Arrancamos a bochecha. Então, o Santo Natal é isto. É procurarmos, como a primeira leitura assim nos dizia, deixarmos que as trevas, ou deixarmos que a luz possa entrar no nosso coração. E que aqueles caminhos que muitas vezes estão em trevas na nossa vida, de facto possam se preencher com a luz de Deus. A paz de Deus, o amor de Deus nos nossos corações, na nossa vida. Pelos pobres, pelos leigos, pelos príncipes, pelos órfãos, pelas viúvas e pelos que estão sós, para que a luz do Belém brilhe sobre eles. Olhem os irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Mistério da fé. Então nós, eu queria agradecer a todas as pessoas que tornaram possíveis esta celebração da noite de Natal, todas as pessoas que limparam a igreja, que enfeitaram a igreja, que deram as suas flores para que a igreja ficasse ainda mais bonita do que ela já é. Portanto, as romagens são a primeira dos homens, depois têm que ir para a barraca acabar com o cozinhado, não é? A segunda, Pico António Fernandes, é o sítio Pico António Fernandes, Queimadas, Fontes e Cerrado. A terceira, Santo António, Lamaceiros e Atago. A quarta, Faias, Pico da Noeira, Achado do Gramacho, Fonte Grande. A quinta, Igreja. Sexta, Pico, Pinheiro, Pico, Barreiro, Serra de Água. O sétimo, Feiteiro do Nuno, Lombo Cal, Achada Simão Alves. Oitavo, Centro de Saúde de Santana. A nona,
não é a nona para comer, é o nono grupo, as mulheres, e o décimo grupo, a casa do povo.